Fala galera, aqui quem fala é o Bingos. E hoje a gente vai gravar um joguinho diferente aqui, mano. Hoje eu vou gravar pra vocês um jogo de terror que eu encontrei aqui na Steam, chamado Golden Light of Rose, ou melhor, Luz Dourada da Rose. Não sei se esse rose aqui significa rosa ou uma mulher, mas não sei. Passa pro resto, não sei. Mas vamos gravar hoje esse jogo aqui, ó. Ó. Caraca. Rapaz, na moral, maior medo desse bagulho aqui não rodar. Se não rodar, ferrou, mano. Ai, caraca. Ai, cara, vai tomar banho, mano. Começa assim já. Vixe, tá travando, viado. Nossa, travando demais, meu Deus do céu. Tá, em low qualidade. Nossa, tá, agora tá rodando. Agora dá pra... Nossa, pera aí. Meu Deus. Heartbeat Briefing, meu Deus. Mano, que isso, mano? Que botão é esse? Olha lá. Parece uma gelatina, mano. Tá, bora. Cansei de ser... Tá, nossa, não, para. Em português, BR? Eita, botou russo o bagulho. Espanhol. Germano. A gente não, alemão. Italiano. É nóis, pô. É, mas história ali tá meio errado. Eita, Freli, aí, mano. É, tamo jogo. Caraca, sou tão pequeno assim, pegar assim. Qual foi? Oxi, what the fuck, mano? A pessoa ali tava dormindo, né? A mimir. Tá. O jogo tá aí, né? Meu Deus. Não tá rodando legal, não, mas pelo visto esse bagulho aqui vai ser 30 FPS o vídeo. Caraca, o cara parece um cachorro respirando. Ah, dá pra tirar mais coisa aqui, ó. V-Sync, tira essa bosta de V-Sync. Agora o áudio parou de fazer aquele... Ah, foi só eu falar. Oh, que isso, mano? E aí, parça? Qual que é dessas mãos aí? O que eu tenho que fazer? Se encostar aqui, vou morrer, mano. Subir na mão. Lá ele. Nossa, eu tô com medo, velho. Ai, arrepiei, mano. Tá vendo? Nossa. Tirar um lado do fone aqui, senão não vai aguentar, não, mano. O bagulho tá tranquilo, mas... Lado de dentro. Que isso? Nossa, tô vendo quando eu der susto. Nossa. Ai... Jogo maconhado, mano. Quem fez isso aqui tava nas drogas. Onde dormir aqui? Eu tenho que capturar, preciso ouvir. Vou botar essa aí na minha próxima música, tá? Nossa, tô nubando pra caramba, mano. Não sei o que fazer aqui nesse jogo. Porra, não pesquisei nada sobre, só baixei, mano. Vi as fotos, falei. Isso aqui é de cria. Ai, o que foi isso, mano? Do nada, chão 3. Ah, mano, o que foi, mano? A fome de ouro come gradualmente o seu ouro. Se não há ouro, você come. Hã? Pegue ouro pra reduzir o efeito. A fome de ouro com... Tá bom, parça, tá bom, beleza. Eu tô aqui e eu tenho que... Qual foi, mano? Que bosta de jogo é esse? Tira na cabeça, certo no corpo. Pare de matar tudo. Amo sua alma. Comer armas. Armas. Tá, a mina gosta de comer umas armas aí. Tá, precisar de uma chave? Meu Deus. Ah, mano. Só vamos, né, velho? Eu tô com medo, mano. Do nada eu posso cair na backroom aqui, do nada. Mas eu tô na backrooms. Botar o dois fone, né, mano? Parar de ser medroso.
Ai, mano, a mulher do demônio ali, mano. Ai. Toma. Toma! Chavezona. Achou outra chave. Embora, pô. Não tem medo nessa merda, não. Vou dar uma conversada com essa pessoa aqui. Tá, tem interação. É a Rosa. Eles tiraram meus olhos. Oh, não. O Gucci vai gostar disso. O que é Gucci? Apenas acabe comigo lá, ele. Quanto custa pra ela levantar e correr atrás de mim do nada? Toma mais ouro. Ouro é bom, mano. Ó, mais ouro ainda. Rapaz, vou ficar rico jogando esse jogo aqui. Não curti muito dessa Rosa aí, não, mano. Tá sem ouro. Pelo menos... Nossa, eu meti uma piada aqui. Deixa quieto. Sai daqui! Que isso, mano? Ah, mano. Nada, o cara meteu a mão em mim. Sai fora, rapaz. Deixa eu ver minha nota aqui. Lábios gordos infligem a regeneração. Um bigode esparso cresce no lábio superior. Coma e suas feridas se curarão com o tempo. Se você jogá-los, as flores vão brotar. Mas eles não vão ficar por muito tempo. Mons me pegou. Só se for você, parça. Tô de boa. Que isso? Caraca, mano. Que bosta é essa? Uma moto virou Chainsaw Man ali, mano. Essa moto aqui, mano. Tá maluco. Mais uma chave. Achei a chave. Ah, mano. Eu tô arrepiado, mano. Não vou jogar essa merda, não, mano. Da hora. Porra, até agora pra sair. Ah, mano. Eu tô escutando aquela moto do demônio, mas cadê? Tá, saída pra cá. Eu sei por causa da. Aquela menina ali. Pronto. Tá maluco, mano. Bagulho doido isso aqui. Ainda bem que consegui passar, mano. Levei pouco dano, mas. Vamos descer. Descer mais, já tamo no inferno. Nossa! Que isso? Me surge CD essa merda. A mulher do novo aí, ó. Salve, Rose. Garoto em uma cabine telefônica. Papo reto. Papo reto. Tô farto desse chão. E ela... Caraca, mina. Oxi. Papo reto. Eu não tô lendo. Foi mal. Eu não entendo de encontrar essas malditas chaves pra subir para o alto. Eu juro que eu vou ser expulso daqui mais uma vez e vou colocar uma na minha cabeça. Sai daí, bro. Sei não. Maluco. Essa Rosa aí é cheia dos pro... Menino no chão. Apenas uma munição desperdiçada. Eu não sabia que eu não podia respirar aqui. Apenas uma munição desperdiçada. Caraca, entendi, mano. E garoto, onde você colocou sua cabeça? Eu não sou uma cabeça. Não se preocupe, pule no intestino. Lá você pode encontrar não apenas a cabeça. Esse tabaco? O quê? Uma vez eu tive um cachimbo, mas agora eu não consigo vê-lo com meus orelhas. Olha aí, ó, cabeça de maconheiro do cacete. Mano, essa ro... É como se eu estivesse olhando atrás de uma tela. Porque eu estou na rua. É como se eu tivesse... Mais coisa? Aqui, a Rosa aqui. Agora tá atrás da serra. Você sabe onde você precisa ir. Quando você chegar aqui de novo, não é tão interessante aqui. Como você... Vamos pro bar? Não dá. Bora tomar uma. Lado de dentro. Ai, meu Deus. Que é isso? Eu? Falta muito pouco. Eu nunca me senti assim. Deus, por que eu concordei com isso? Eu não posso encontrar. Mano, o que que eu peguei pra jogar? Que bosta é essa aqui, mano? Bagulho... Pera aí, eu escutei por 2 segundos. Ah, mano. Toma banho, mano. Esses bagulho alto aqui do nada.
Mais um labirinto. Um trem ouro. Caraca! Ah, mano. Tô sangrando, mano. Como que é pra regenerar mesmo? A pessoa falou, tem que encontrar um beiço grande. Que isso? Lábio grande? Vou morrer. Próxima vez eu vou levar um... Mano, não vou confiar em nada, não. Vou passar... Passar na frente desses bagulho aí e levar dano? Qual foi? Não vi nada. Uma estátua dessa aqui pular na minha cara do nada. Munição de Thompson? Que isso? Ah, já sei que isso aqui é trap. É... Isso daqui sou eu que tá respirando. Esquivar se pular ajuda. Nossa, é o Dark Souls bagulho, mano. Que isso? Esse aqui gasta estamina, lógico, né, mano? Nossa, tô curtindo do jogo. O jogo é interessante, mano. Só é meio maluco, né? Gimão de Hatch, Meet Gernot. Os caras ficam falando árabe comigo, mano. Tem uma mão ali, grudada no telhado. Beleza, beleza. Nossa. Será que eu alimento essa pessoa? Nem tenho 10 ouro, irmão. Tá maluco? Pensa que eu sou rico desse jeito aí. Não tenho nem 10 real. Ah, mas agora eu acho que eu vou ter. Não entendi. Não entendi. Sai! Fui, mano, que... Não! Corre! Ah, mano, vou morrer pra moto! Eu não perto, eu não sei, mano! A moto do demônio! Que é isso? Lembrança, mano! Nossa, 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 mano! Ah, morri, mano. Não tem saída. Arroz aí, nossa, tropa, nossa, nossa! Barulho, mano, que bosta é essa? Como que eu tô calmo numa situação dessa? Não faz sentido. Aqui, eles me pegam? Nossa, tem que fazer tudo de novo? É sério isso? Você atira barulho. Você atira barulhento. Legal, mano. Mas cadê essa Thompson aí? Porque eu achei munição de Thompson e não... Isso. Ah, nossa. Mas aí eu sou muito incompetente, né, mano? Ah, agora eu tô maquinado. Nossa, vou tomar banho, mano, desse jogo aqui, mano. Ainda bem que eu vi ele antes. Foi aqui que eu encontrei a motinha, né? Caraca, eu bati no nada aqui, parça. Que isso? Eu consigo quebrar as coisas, parça. Sai! Que bosta é essa, mano?
quebrei meu bastão.